Vitória histórica do Partido Trabalhista nas eleições do Reino Unido após 14 anos de governo conservador. Eles levaram mais de 410 dos 650 assentos do parlamento e vão governar com maioria confortável. O líder trabalhista Keir Starmer é o novo primeiro-ministro. We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it. And now it has arrived. Change begins now. O conservador Rishi Sunak não chegou a completar 2 anos de mandato e deixou oficialmente o governo na manhã de 5 de julho. You have sent a clear signal that the government of the United Kingdom must change, and yours is the only judgment that matters. I have heard your anger, your disappointment, and I take responsibility for this loss. O Partido Conservador, considerado de centro-direita, sofreu uma derrota histórica, perdendo cerca de 250 assentos no parlamento e ficando como a segunda força da casa. Eu sou Julia Brown, da BBC News Brasil, e neste vídeo explico a troca de poder no Reino Unido. Claro que são vários fatores, mas eu vou destacar aqui 4, começando pela economia. Uma pesquisa recente mostrou que 50% dos britânicos entrevistados colocam a questão acima de outros temas, como saúde pública, segurança ou imigração. E muitos analistas acham que a vantagem dos trabalhistas na eleição atual tem menos a ver com uma adesão do eleitor aos projetos do partido e mais com um desejo de mudança, uma insatisfação perante o custo de vida e a alta na inflação, pressionada pela guerra na Ucrânia e pela alta dos custos de alimentos e energia em todo o mundo. Entidades como a Câmara de Comércio Britânica afirmam que o país ainda vive uma escassez de mão de obra que afeta vários setores da economia. Com menos gente para trabalhar, os salários e os custos de produção sobem e os preços sobem junto. Essa escassez ainda está sendo estudada pelos economistas e tem múltiplas causas, mas uma delas é bastante conhecida: o Brexit, que dificultou a chegada de muitos trabalhadores da União Europeia ao Reino Unido. Essa perda de trabalhadores não teria sido compensada pela alta na imigração, segundo o relatório de um centro de pesquisas em 2023. A saída do Reino Unido da União Europeia também deve provocar, no longo prazo, uma queda de 4% no produto interno bruto do país, segundo projeções do Instituto Independente de Pesquisa ligado ao próprio governo conservador. O auge da crise econômica foi no segundo semestre de 2022, no breve governo de Liz Truss. A Premier lançou um pacote econômico que causou alvoroço no mercado financeiro e alimentou a inflação e os preços de hipotecas. O plano previa cortes de impostos que totalizavam 45 bilhões de libras, mas Truss não conseguiu demonstrar como o governo financiaria esses cortes. A incerteza provocou um caos praticamente imediato no mercado financeiro do país, fazendo o preço da libra despencar. Rishi Sunak, que assumiu como premier em outubro de 2022, tentou reverter o quadro elevando impostos em um primeiro momento, o que se traduziu em mais desaceleração econômica. O Reino Unido, inclusive, entrou oficialmente em recessão em 2023. Mas desde então, Sunak conseguiu alguns trunfos. No último 10 de maio, foi anunciado que a economia britânica cresceu 0,6% no primeiro trimestre de 2024, tirando o país do quadro de recessão. E exatamente no mesmo dia em que a inflação caiu para 2,3%, o nível mais baixo em quase 3 anos, Rishi Sunak anunciou a convocação das eleições. Mas a melhora na economia não foi suficiente para aplacar a insatisfação dos eleitores. O segundo tema importante nessa eleição é a imigração. Os conservadores prometiam havia anos diminuir a entrada de imigrantes no país. A própria saída da União Europeia pode ser explicada nesse contexto. O problema é que o número de estrangeiros continuou aumentando depois do Brexit. O número de imigrantes legais bateu recorde em 2022. Naquele ano, 1 milhão e 200 mil pessoas migraram para o país, vindas principalmente de países como Índia, Nigéria, China e Paquistão. Mas a discussão da campanha girou principalmente em torno de um plano do governo conservador para mandar imigrantes irregulares para Ruanda. Essa seria uma solução para lidar com os migrantes que tentam entrar no Reino Unido cruzando o Canal da Mancha em pequenas embarcações. Em 2022, o total de pessoas que chegou ao Reino Unido de barco foi de 45.700, o mais alto da história. O plano do governo conservador era que qualquer solicitante de refúgio que entrasse ilegalmente no Reino Unido pudesse ser enviado para Ruanda só com passagem de ida e ter seu pedido de refúgio analisado no país africano,
e sem ter direito a voltar a solo britânico. O plano chegou a ser considerado inconstitucional pela Suprema Corte Britânica e precisou ter sua redação refeita, deixando explícito que Ruanda terá condições de dar segurança aos solicitantes de refúgio. O Partido Trabalhista já disse que vai descartar esse plano e afirmou que quer focar em usar as agências nacionais de segurança para combater as gangues que lucram com a imigração irregular. A dificuldade de controlar as fronteiras sob o governo conservador abriu espaço para o partido anti-imigração de Nigel Farage ganhar assentos no parlamento, roubando votos que normalmente iriam para o partido conservador. Eles levaram 14% do total de votos. Para dar uma ideia mais ampla, os conservadores ficaram com 23,7% e os trabalhistas com 33,7%. Outra razão importante para essa derrota histórica foram as crises e escândalos dos últimos anos. Falo principalmente de rachas no Partido Conservador por conta do Brexit e escândalos durante a pandemia de Covid-19. O Brexit, a saída do Reino Unido da União Europeia, foi aprovado em referendo em 2016, no governo de David Cameron, e implementado em 2020. A dificuldade em fazer vigorar o Brexit levou à renúncia da primeira-ministra que sucedeu Cameron, Theresa May, e Boris Johnson assumiu o cargo de premier com essa incumbência. Mas o mandato dele foi marcado pela crise da pandemia de Covid-19 e, na mesma época, pelo escândalo do Partygate, de festas realizadas em Downing Street, que é a sede do governo, bem na época do período mais rígido de lockdown no Reino Unido. That was my mistake, and I apologize for it unreservedly. Para parte da população, foi como se os políticos se concedessem privilégios, enquanto muitas famílias nem sequer podiam acompanhar funerais de entes queridos. Em resumo, os analistas com quem eu conversei me disseram que o acúmulo de desgastes enfrentado pelos conservadores em 14 anos no poder fez com que o partido perdesse apoio. Essa insatisfação pulverizou os votos de eleitores conservadores, ampliando a presença de outras forças no parlamento. O partido anti-imigração Reform UK conquistou suas primeiras cadeiras, e os liberais democratas de centro ampliaram sua presença em mais de 60 assentos, alcançando 71 cadeiras. Veja também a análise de Chris Mason, editor de política da BBC, sobre os resultados gerais. What does this tell you? It tells us a lot about voter volatility. Like never before, more people in more places, more often, are more willing to change their minds about who they support from one election to another. That's why it looks like we went from a landslide last time for the Conservatives to a landslide for Labour this time. Ao mesmo tempo em que os desgastes que eu mencionei afetavam a popularidade do Partido Conservador, os trabalhistas vinham tentando se posicionar de forma mais moderada para atrair novos eleitores. To some extent, I think their strategy is to not make any mistakes. So they're playing it quite conservative with a little C's. They're being quite careful with the electorate. They're also appealing to the, I would say, centre right or centre ground by saying, you know, we're going to bring down immigration. We're not going to change the conservative spending plans. And so they're basically trying to not rock the boat that much. Por um lado, esse movimento para o centro, semelhante ao feito pelo também trabalhista Tony Blair, que governou o país entre 1997 e 2007, pode ter aproximado o partido de muitos eleitores. De outro, gerou críticas de uma ala que acha que Keir Starmer não deveria romper com projetos sociais mais alinhados à esquerda do partido. We've changed the Labour Party, returned it to service, and that is how we will govern. Mas os desafios que o Partido Trabalhista vai enfrentar são grandes. No cenário internacional, eles vão desde as relações difíceis com a Rússia e China a instabilidades no Oriente Médio. E no cenário doméstico, a insatisfação da população com questões básicas como moradia e inflação. Nós da BBC News Brasil continuaremos acompanhando. Siga nossa cobertura no YouTube, em bbcbrasil.com e nas redes sociais. Também não esquece de entrar no nosso canal do WhatsApp. Obrigada e até!